Bom, para esse trabalho a gente vai utilizar o material para um tapete desse, tá bom? Eu não sei ainda o quanto vai gastar em torno assim para fazer um jogo de cozinha, por exemplo. Mas para o material desse tapete a gente vai utilizar o barbante cru, qualquer marca que vocês tenham aí, que tenham costume, com a espessura número 6. Eu vou usar essa cor aqui, que é um barbante que eu tenho o costume de usar também, da Eco Brasil. É também na espessura 6. Isso é só para mudar as cores, tá bom? Eu vou fazer o cru aonde eu fiz esse amarelo e esse daqui eu vou fazer com esse violeta. É a cor violeta número 6, Eco Brasil. Então, a cor que vocês têm, ó, o barbante que vocês têm o costume de usar também, né? Com essa cor, eu também vou fazer a flor. E aqui dentro, eu vou fazer com o cru. Tudo combinando, tá bom? Só vou dar destaque à flor com essa cor aqui. E as folhas e os detalhes do galinho aqui, eu vou fazer com o Max Color, não, desculpa, o Barroco Multicolor, ele tem o número 9392. Esse é o verde que eu mais uso. Eu gosto desse tom militar. Tá bom? A gente vai usar para esses materiais, número 6, né? Eu gosto de usar agulha 3,5. Para mim, ela é universal. Eu já comentei isso com várias pessoas. Eu uso a agulha 3,5 para quase tudo. Vou utilizar também uma pérola para colocar na flor. Não sei o milímetro dessa pérola, mas ela é assim, uma espessura, né? Se não quiser, é opcional também. Se não quiser colocar. E a famosa tesoura. Porque a gente tem que falar que tem que cortar o remate, né? Mas eu fico imaginando cortar sem a tesoura, mas tem que falar. Tá bom? Então, esses são os materiais. Vamos começar por essa parte agora. Opa, vamos começar por essa parte agora, fazer no violeta. Então, já preparem o fio que vocês escolheram e a cor, e vamos começar esse detalhe aqui. As flores não tá pregada ainda. Depois eu vou pregar. Vamos começar esse detalhe aqui, tá bom? Então, vamos lá, começar a nossa videoaula. Bom, com um barbante na cor violeta, a gente vai começar com um anel mágico. Super simples, tá, meninas? Se envolve a agulha. E vai fazer aqui dentro três correntinhas. Três correntinhas, mais um ponto alto. Vai fazer duas correntinhas e mais dois pontos altos. Duas correntinhas e mais outro grupinho de dois pontos altos. Mais duas correntinhas e mais um grupinho de dois pontos altos, formando quatro grupinhos de dois pontos altos separados com duas correntinhas. Fecha o anel mágico. Se não quiser fazer o anel mágico, pode fazer umas cinco correntinhas que dá, tá bom? Eu gosto do anel mágico porque aqui fica bem fechadinho. E vem aqui nas três iniciais e faz um ponto baixíssimo. Ficou assim, tá bom? Então, agora aqui a gente vai começar. Você vai caminhar para dentro desse lequinho aqui. Com ponto baixíssimo.
Entrou aqui dentro. Aqui a gente vai fazer um leque, começando com três correntinhas, dois pontos altos, formando três pontos altos, duas correntinhas, e três pontos altos. Formou um leque. Ficar assim. Agora aqui, eu não vou fazer duas correntinhas, porque eu quero ele meio que fechadinho. Mas eu venho repetindo isso a todos os vídeos e eu quero bater nessa tecla. Não se escravizem nos vídeos do YouTube ou em gráficos. Vá de acordo com o teu ponto. Se você acha que é necessário fazer duas ou três correntinhas, faça. Se você acha necessário não fazer nenhuma, não faça. Porque cada um tem um ponto diferente. Eu gosto de fazer com apenas uma correntinha. Se você fez com uma correntinha e achou que ficou meio estranho, faça duas. Não é? Eu falei que eu não sou muito legal para fazer vídeo no YouTube, porque eu sou muito louca nesse aspecto. Com agulha, com material, com tudo. Então vocês vão aprender loucuras comigo também, viu? Eu sou muito radical. Então, aqui eu vou fazer quatro leques, que são quatro cantos, né? Eu já fiz um, vou fazer o segundo. Opa! E o terceiro. E o vídeo vai todinho nas minhas palhaçadas. Aqui eu vou fazer mais dois, que aqui e aqui. Eu vou fechar com ponto baixíssimo, caminhar até o próximo leque e aqui a gente vai começar de novo, tá bom? Vou fazer o meu aqui e volto com vocês. Fiz o meu quadradinho aqui e aqui não vai mudar muita coisa, não. A gente vai trabalhar desta forma. Quem assistiu o vídeo do jogo de cozinha que eu coloquei, viu que essa parte aqui ela vai aumentando sozinha. Praticamente em cada carreira você vai ter um aumento. Então não há necessidade de mudar mais em nada. Você só vai continuar fazendo isso até completar as carreiras necessárias. Então a gente vai fazer esse quadradinho aqui do mesmo jeitinho, olha. Leque sobre leque, uma correntinha de separação, e aqui dentro sempre um bloquinho com três pontos altos. Não vai mudar mais em nada, tá bom? É muito repetitivo. Se eu fazer carreira por carreira, o vídeo fica enorme e vocês cansada, né? Nós, né? Tá bom? Eu particularmente não gosto de ver vídeo muito extenso, né? É chato, tem umas coisas repetitivas, a gente pode pular. Tanto as iniciantes também que tá começando, dá para entender porque é muito facinho. Olha só isso, ó, leque sobre leque, e eu vou acompanhando isso aqui até eu chegar nas carreiras necessárias, que eu vou mostrar para vocês. Desta forma aqui. Todas as carreiras, leque sobre leque, todos os intervalozinhos desse eu coloco um bloquinho e a gente vai ver aqui. Eu não fiz o meu ainda, eu vou fazer junto com vocês. Olha, a gente vai precisar contando daqui do miolo, ó, vou contar aqui. Vai ser uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 carreiras. 12 carreiras contando aqui do miolo, ó. Não contem em outro lugar, senão vocês vão errar. Aqui do miolo,
Eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 carreiras, vou parar. Eu vou precisar de um quadrado desse. Aqui vai ter, eu não vou contar os leques. Olha aqui, eu não vou contar os leques, eu vou contar só os bloquinhos. Eu vou parar as 12 carreiras com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bloquinhos. E parei, tá bom? Vou fazer duas peças dessa. Duas quadrados desse e volto com vocês para a gente dar início já. Olha o tanto que ele é rápido. A gente vai dar início logo a parte do cru, tá bom? É muito rápido, muito rápido. Ele fica um tapete bem grande, né? Eu tô tendo até dificuldade de mostrar ele aqui para vocês, mas muito rápido, muito simples e muito fácil. Vocês vão ver o tanto que é fácil, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui. E vou voltar com vocês com o meu quadradinho pronto para a gente já preparar a emenda aqui, tá bom? Se não entendeu, volta o vídeo um pouquinho que você vai entender, tá bom? Agora a gente volta. Bom, aqui eu fiz os dois quadrados, os dois do mesmo tamanho, do mesmo jeito que eu havia explicado, ao contar do centro a quando der 12 leques, a gente para. Entre o centro de um leque a outro, vai haver 10 bloquinhos. Esse é o tamanho ideal para não ter erro da nossa peça, tá bom? Fiz os dois e agora a gente vai trabalhar a união entre um e o outro, tá bom? Bom, aqui eu já vou começar a união das peças. Primeiramente, você coloca as duas do lado direito. Por quê? Porque senão você vai começar a trabalhar com uma do lado do direito e outra do avesso. Então, você coloca as duas, prestem bem atenção nessa primeira fase, porque ela muda de posição e você nem vê. Então, aqui no leque, uma das pontas, a gente vai amarrar o fio. Amarrar ou prender da forma que você tem costume, né? Agora aqui eu vou fazer 20 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 20 correntinhas. Eu vou vir aqui no meu outro quadrado e vou prender com ponto baixíssimo aqui, baixíssimo, tá bom? Prendi, dou uma observada se tá as duas do lado do direito. Vou virar as duas pro lado do avesso, as duas peças, tá? Agora vai ficar do lado do avesso. Se você, no caso, no meu caso aqui, eu tô trabalhando em cima da mesa, tá mais fácil. Mas a gente tem costume de trabalhar em cima do colo, né, sentada, então presta bem atenção se as duas tá do mesmo lado, tá bom? Aqui eu vou fazer uma correntinha e vou contar aqui, ó, nessa parte aqui do leque. Tem uma, duas, três. Eu vou amarrar, eu vou prender esse fio aqui na terceira. O terceiro ponto alto do leque, tá bom? Prender com ponto baixíssimo. Vou pular aqui. Uma, duas, e vou fazer dois pontos altos aqui. Duas correntinhas. E novamente no mesmo lugar eu vou fazer mais dois pontos altos. Já vou passar pro próximo, vou pular somente duas correntinhas. Na terceira eu vou fazer mais outro leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas. E dois pontos altos.
Novamente, do mesmo jeito, vou pular uma, duas, na terceira, vou fazer outro leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Até chegar no outro quadrado, eu vou fazer desta forma, tá bom? Fazer agora mais rápido um pouquinho, que eu acho que já deu para entender, né? Vou pular uma, duas, na terceira correntinha, vou fazer um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Outro leque aqui. Ao total aqui a gente vai ter seis leques. Então, se você colocou 20 correntinhas do início, vai dar certinho. A gente chegar ao final e sobrar duas correntinhas, tá bom? Aqui eu completei os seis leques. Eu vou vir aqui do mesmo jeito que eu prendi aqui, com ponto baixíssimo, eu vou vir no mesmo local aqui, ó. Vou pular uma, duas, na terceira, vou prender com ponto baixíssimo. Uma correntinha para dar altura, mais outra correntinha, são duas correntinhas, tá? Só essa primeira aqui que a gente vai dar uma. Mas na próxima a gente vai continuar com duas correntinhas para dar uma altura exata. Bom, esse modelo é muito fácil. O que pode dar algum erro é você perder nas contas aqui. Vamos supor, aqui a gente vai pular uma, duas, na terceira correntinha a gente vai colocar o ponto baixíssimo. É isso que você tem que prestar atenção, sempre pulando. Você viu que essa correntinha aqui da base, eu tô contando também. Então, vai ser uma, duas, na terceira, daqui da mesma forma. Porque se aqui você pular uma, aqui você pula duas, no final, a conta vai dar errada aqui, tá bom? Então, prestem bastante atenção. A gente costuma se perder aqui nessas correntinhas. Se fosse só em cima dos pontos altos, não tinha erro. Mas como tem as correntinhas, pode acontecer de você errar também, né? Então, prestem bastante atenção nessa parte. Eu tô falando por experiência própria, porque eu já errei. Então, vamos lá. Eu pulei uma, duas, na terceira, vou colocar o ponto baixíssimo. Vou virar o trabalho novamente pro lado direito. Agora que a partir dessa parte aqui, não vai ter tanto problema dele virar, não, tá? No começo que você dá uma olhada, presta bem atenção para ele não ficar assim, um do lado do direito, outro lado do avesso. Então, aqui. Barbante tá se desfazendo. Então, vamos lá. Prontinho. Aqui. Não vou fazer nenhuma corrente, eu vou só entrar diretamente no leque e vou fazer outro leque. Duas correntinhas e dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Assim você forma um leque de dois pontos altos. Sem correntinha alguma, você vai pro próximo e vai fazer a mesma coisa. Eu vou dar uma paradinha aqui, vou fazer o meu. Porque você não vai ter problema. Porque é a mesma coisa que a gente fez na carreira anterior, a gente vai fazer aqui. O que vai mudar é só que você vai colocar o leque aqui dentro, tá bom? Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Prontinho, cheguei aqui. Eu vou prender o meu fio. Então, observe aqui.
Esse aqui tá preso nesse, né? Então, vou pular um, dois e vou vir na terceira. Pra não ter erro, vou ver se aqui também tá do mesmo jeito, tá? Bem no centro aqui. Então, vou prender o fio com ponto baixíssimo. Vou fazer duas correntinhas e novamente vou pular um, dois e vou prender no terceiro. Vou virar o trabalho novamente. E já vou entrar no leque e vou fazer o outro leque. Observe que eu não tô dando espaço aqui de nenhuma corrente. No começo a gente não dá espaço, a gente vai dar mais pra frente, porque ele vai abrindo. Então, aqui eu vou fazer o outro leque de dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Fiz meu leque, vou fazer agora uma correntinha e vou fazer novamente o outro leque. Não mudou em nada, só o que mudou vai ser a correntinha de separação. Mesmo jeito que você vai fazer até chegar ao final. Chegando ao final, conta os dois, as duas correntinhas da base aqui, né? Para prender. Bom, desse jeito aqui, a gente vai fazer duas vezes. Observe que a gente fez sem correntinhas alguma, duas vezes. A gente vai fazer mais duas com uma correntinha de separação. A única coisa que eu quero bater na tecla é para você não esquecer da contagem aqui, ó. Uma, duas, prende na terceira, sempre contando com essa correntinha aqui que a gente fez para separar esses bloquinhos da base, tá bom? E aqui do mesmo jeito. Se alguma dúvida, volta aqui um pouquinho e vê se tá do mesmo local para você colocar aqui também, tá bom? Vamos fazer duas carreirinhas aqui e eu volto com vocês para a gente fazer já a quinta carreira, que já tem outra modificação, tá bom? Bom, aqui eu fiz as minhas duas voltas, separando com uma correntinha. Vou prender aqui. Eu parei aqui para vocês observar uma coisa. Vai ter horas que você vai ter que prender aqui dentro, porque aqui você conta como uma correntinha. Então, aqui eu pulei, eu cheguei aqui, prendi o fio, né? Pulei duas correntinhas aqui da base e prendi na terceira. Vai ter horas que vai acontecer isso, tá bom? Então, aqui eu fiz duas correntinhas, vou contar. Uma, duas e três. Vou prender com ponto baixíssimo. Vou virar o trabalho. Agora aqui a gente vai fazer uma correntinha. A gente não tinha feito correntinhas até aqui. Agora nessa carreira a gente vai começar a fazer com uma correntinha. Aqui dentro a gente vai colocar o leque dentro do outro leque normal. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. E vamos fazer aqui duas correntinhas de separação. Uma, duas. Pronto. E o restante é do mesmo jeito que a gente fez anterior, né? O que mudou aqui foi só essa correntinha que a gente fez aqui e essas duas correntinhas aqui. Então, essa carreira aqui, você vai fazer ela por duas vezes. A gente está fazendo uma e eu vou fazer mais uma. E a gente volta na sétima carreira que tem outra modificação, tá bom? Eu vou fazer as minhas duas carreiras aqui, separadas com duas correntinhas, e volto com vocês para a gente concluir, e fazer a sétima carreira. Prontinho, concluí a sexta carreira, agora eu vou fazer a sétima. Cheguei aqui, fiz as duas correntinhas, vou pular um, dois e vou prender com ponto baixíssimo. Bom, eu cheguei aqui na sexta carreira e fiz a correntinha para dar o ponto baixíssimo aqui, para prender, a linha aqui, tá bom? Do mesmo jeito que eu fiz aqui nessa parte. Então, agora a gente vai virar o trabalho novamente. Sempre de ida e de volta.
Então, aqui a gente vai fazer uma correntinha e vou fazer um ponto alto aqui dentro dessa correntinha que a gente fez anteriormente. Um ponto alto, mais uma correntinha e leque dentro do leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Uma correntinha e o outro ponto alto aqui dentro, tá bom? Uma correntinha e o outro leque. É tão difícil, né, meninas? É muito difícil. Ele é muito fácil e é um modelo que chama atenção, né? Ele tem uma largura boa, um tamanho bom. O jeito que minhas clientes gostam. Então, aqui vai ser até chegar ao final desse mesmo jeito que a gente fez aqui. Onde a gente estava fazendo as correntinhas, a gente vai fazer um ponto alto separado com uma correntinha a cada lado. E o leque em cima do leque. A gente vai fazer esse jeito aqui, quatro carreiras. Então, a gente concluiu uma. Concluiu ainda não, né? A gente começou uma aqui, eu vou concluir ela e vou fazer mais três carreiras. São quatro carreiras desse jeito aqui. Não muda em nada, do mesmo jeitinho que a gente fez essa aqui, tá bom? Eu vou fazer as minhas quatro carreiras aqui e volto com vocês para a próxima, que tem outra modificação. Prontinho, terminei as minhas quatro carreiras aqui, que a gente teve modificação de um ponto alto. Observe que foi um ponto alto em cima de cada ponto aqui. E a gente concluiu as quatro carreiras. Agora a gente vai passar para a próxima, que vai ser assim. Eu prendi com um ponto baixíssimo aqui, né? Sempre pulando as duas correntinhas da base. E vou fazer uma correntinha. E aqui em cima do ponto alto, a gente vai colocar dois pontos altos. Uma correntinha e o leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. A gente formou o leque. Uma correntinha e novamente aqui em cima. Eu vou fazer mais dois pontos altos. Mudou só isso. Que mudou que a gente colocava um ponto alto e agora a gente está colocando dois. Esses são os aumentos para o tapete e dando formato, né? E fazendo já os aumentos. Agora vai ser o leque sobre leque. Com dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, sempre separando com uma correntinha e dentro do ponto alto, dois pontos altos, uma correntinha e vamos fazendo assim até chegar no final da carreira. Chegando no final da carreira, prende com ponto baixíssimo. Sempre deixando as duas correntinhas da base para dar altura, tá bom? Eu vou fazer as minhas aqui, mas eu quero já avisar que a gente vai fazer três carreiras iguais a essas. Ai. Então, aqui, quando eu for chegar aqui, prender, eu vou voltar do mesmo jeitinho, colocando os dois pontos altos, mais ou menos aqui. Pode ser, no caso, eu vou virar aqui. Deixa eu ver onde que ele vai cair. Pode ser bem no meiozinho, tá? Bem no meio do ponto. Aqui você faz mais dois pontos altos e vai seguindo até completar três carreiras desse jeito que a gente fez, tá? Com esse aumento. Eu vou fazer as minhas três carreiras aqui e volto com vocês com elas prontas. Bom, aqui a gente concluiu a 12ª carreira. Estamos quase terminando.
Eu fiz as minhas os meus aumentos aqui com os 3 pontos altos. Ah, desculpa, porque passou uma abelha aqui. Eu fiquei meia tonta com medo dela vir aqui. Eita, Val. Então, aqui a gente fez os 3 aumentos. Essa parte dos 2 pontos altos, né? Fiz 3 carreiras e agora aqui a gente vai fazer a 13ª carreira, que vai mudar, ó, simplesmente só uma coisinha. Você vai fazer um ponto, uma correntinha aqui. E aqui a gente vai fazer 2 pontos altos e mais um aqui dentro do próximo. Então, ficou assim, 2 pontos altos no mesmo lugar e um no próximo. Uma correntinha. E um leque de 2 pontos altos, 2 correntes e 2 pontos altos. Quem que mandou aquela abelha, hein? Ai, meu pai. É, tá bom. Engraçado, né? Porque do nada a abelha apareceu. Então, aqui a gente vai fazer desta forma até chegar no final. E depois a gente volta. Não porque tem modificações, só para vocês verem do jeito que eu vou fazer. A próxima carreira, para quem quiser ir adiantando, vai ser do mesmo jeitinho dessa daqui. Só que um ponto em cada ponto. Então, vai ter a mesma quantidade de pontos e de correntinhas. Não vai mudar mais em nada. E o leque sobre leque. Então, eu vou fazer é terminar essa carreirinha aqui, que eu acho que deu para entender, né? Dois pontos altos em um ponto e um ponto no próximo, formando 3 pontos altos. A correntinha de separação, que a gente não pode ficar sem, e o leque sobre o leque, até chegar no final da carreira. E volta do mesmo jeito, tá bom? Vou fazer a minha carreira aqui e volto com vocês. Prontinho. Eu terminei a carreira anterior, a 13ª, passei para 14ª. É bom a gente dar os números para você contar para ver se tá certo, tá bom? Essa daqui é a 14ª. Do mesmo jeito que a gente fez, a mesma quantidade de pontos que a gente fez na 13ª, a gente vai fazer nessa daqui também. O que vai mudar é que vai ser um ponto em cada ponto, porque aqui embaixo a gente deu 2 pontos no mesmo lugar e aqui não vai ter essa necessidade, porque já tem a quantidade correta receber os 3 pontos. A gente vai terminar essa daqui, vamos para a 15ª, que será a última carreira. Eu vou terminar essa parte aqui e volto com vocês para a gente iniciar a 15ª, que é totalmente diferente dessas daqui, tá bom? A gente terminou a 15ª carreira aqui. Vou contar com vocês que foram 15 carreiras, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 carreiras. E a gente vai agora iniciar a 16ª carreira, que é a última. Vou fazer uma correntinha aqui, vou prender 1, 2 e 3. Bom, se você seguiu essa regra direitinho, contou as 2 correntinhas que a gente fez aqui, que eu bati muito nessa tecla, vão te sobrar uma, duas e três aqui, contando com o leque aqui, né? Então, vai dar certinho, tá bom? Se deu errado, alguma coisa aqui ficou errada, tá bom? Então, prestem bem atenção aqui onde vocês prendem para sobrar esse tanto aqui. Então, aqui a gente vai fazer o quê? Fazer as 2 correntinhas da altura. Vou colocar o fio aqui dentro do leque e prender com ponto baixíssimo, do mesmo jeito. Vou virar o trabalho. Virei
Esperei o trabalho, uma correntinha, e vou contar aqui, ó. Um, dois. No terceiro ponto alto, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas. No mesmo lugar, eu vou fazer os dois pontos altos. O que que eu fiz aqui? Um leque, né? O leque que a gente estava acostumado a fazer. Vou fazer uma correntinha e dentro desse leque eu vou colocar novamente o outro leque. Essa é a nossa parte final da lateral do tapete. Uma correntinha e vou pular um no segundo, que é o do meio, ponto do meio. Vou fazer o leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Desse jeito você vai chegar até no final. Tá bom? Não tem erro, agora é só leque. Chegando no final, prende aqui, pula uma, duas e prende com ponto baixíssimo aqui. Dentro dessas duas correntinhas que a gente fez da base, né? Que a gente pode chamar desse quadrado aqui. Ok? Chegou aqui, corta o fio e arremata. Está pronto essa parte. Eu vou voltar agorinha com vocês, com ele pronto, para mostrar para vocês como é que fica, tá bom? Vou fazer o meu aqui e logo após volto com vocês. Bom, aqui a gente concluiu uma parte do tapete, fica desse modelo, né? Não importa com isso aqui, que depois a gente vai fazer a parte do acabamento, ainda não dá moral para isso aqui, tá bom? A gente vai cobrir isso aqui todinho, mas mais para frente. Agora, o que você vai fazer? Você vai, do mesmo jeito que você fez essa parte, você vai fazer essa daqui. Aqui dentro você vai colocar o fio, vai contar as 20 correntinhas, prender aqui e fazer do mesmo jeitinho que a gente fez essa, você vai fazer do outro lado, tá bom? Eu não vou explicar do outro lado, que vai ser a mesma coisinha que você fez desse lado, tá bom? Ou você olha aqui, ou então volta o vídeo do começo que você vai entender a fazer novamente desse lado, sempre observando a quantidade de correntinhas que você vai dar aqui, porque eu por experiência agora há pouco eu tive que desmanchar um lado porque eu tinha pulado só uma correntinha, não tinha pulado duas. Então acontece, né? Por isso que é bom você prestar bastante atenção para você não cometer esse erro. Eu também cometi agora há pouco, tá bom? Mas eu pulei, eu tive que desmanchar duas carreiras. Mas se você observar, vai dar certinho, ok? Eu tenho que falar porque talvez as pessoas pensem que a gente que tá passando as dicas sabe mais do que outras pessoas e não sabe. A gente erra também, desmancha. Eu acho que a pessoa que não erra não é crocheteira. Então, ficou assim. Você vai fazer essa outra parte e a gente volta para fazer o bico do tapete, o acabamento, que é o que vai ficar bonito é o acabamento, e a flor, a gente vai pregar a flor, tá bom? Então, vou fazer a minha outra parte e volto com vocês com ela concluída. Bom, aqui eu já terminei a outra parte do tapete. A gente fez essa daqui e eu terminei essa daqui. Não cortei o fio e não vou arrematar por enquanto, porque a gente vai dar acabamento aqui com o mesmo segmento do fio, tá bom? Que a gente vai fazer agora. Então, só vim mostrar para vocês como ele fica. Ele fica com esse buraco aqui mesmo, onde a gente vai colocar a flor. Para quem não quiser também, eu vou dar outras dicas depois, né, para fazer um acabamento aqui, quem não quiser colocar flor. Tá bom? Então, vamos lá fazer o acabamento e partir pro bico. Prontinho, terminei aqui meu trabalho, essa parte aqui. Não arrematei o fio, porque eu vou
dar a sequência. Aqui eu vou subir quatro correntinhas. Volto na terceira, faço um picô, que é um ponto baixo, na terceira correntinha, formo um picô. Vou vir aqui, ó, dando um espaço. Prendo com ponto baixo. Novamente, três correntes e vou dando a sequência. Um ponto baixo. E vou dando a sequência com picô, tá bom? Até chegar aqui. Não tem uma quantidade correta, não tem um lugar certo. É onde você vê que vai ficando legal. Porque é onde que ele encaixa legal. Não vou falar para você, ah, prenda com ponto baixo aqui, ou prenda com ponto baixo aqui. Não, ele não tem um lugar certo. É só para fazer um babadinho pro nosso trabalho ficar com um acabamento legal, tá bom? Aí você vai fazendo até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto para mostrar para vocês como a gente vai fazer essa parte aqui, tá bom? Pronto, cheguei. Fiz meu último picô aqui. Olha só como ficou, ficou um babadinho delicado, tampando as deformações que a gente vai fazendo, né? Para pregar uma parte na outra, e fica meio que feio, né? A gente vai fazendo esse aqui para tampar. Então, aqui, eu venho aqui no último picô, eu venho dentro do leque onde a gente amarrou para fazer as 20 correntinhas. E prendo com ponto baixo aqui, porque eu também quero tampar essa parte aqui. Prendi com ponto baixo e vou fazendo o segmento aqui com ponto baixo também. Não tem uma quantidade correta. Você vai fazendo de acordo com o que você achar que fica bom. Não faça muito. Vamos supor, uma corrente aqui, duas aqui. Oh, desculpa, um ponto baixo aqui, dois aqui. Um ponto baixo aqui, dois aqui. Aí vai até. Isso aqui também serve caso você não queira colocar flor. Você pode também fazer a continuação com picô também. Fica bonito. Você vai fazendo a continuação com picô. Isso é caso se não queira colocar flor, tá bom? Porque a flor vai tampar esse buraco aqui. Ah, mas Val, eu não gosto de flor, então não coloca. Coloca, continua com picô aqui. Nessa parte, onde a gente tá fazendo só pontos baixos, continua com picô, porque a flor, né, para quem vai colocar, vai tampar essa parte. Então, a gente só tá fazendo mesmo para ficar bonitinho, né? Fazer ficar um trabalho legal. Então, vou continuar aqui, fazendo os meus pontos baixos, até chegar no final. Onde eu vou prender aqui dentro do leque onde a gente prendeu. Vou fazer três correntes. Fazer o picô. Vou contornar a volta desse motivo aqui. Vou voltar com picô novamente. Então, eu vou subindo. Fazer bem devagarzinho, porque se alguém não sabe o que é um picô, eu tava pensando isso agorinha. Eu fiz tão rápido e tem muitas iniciantes com a gente, né? Então, picô é assim. Você faz. É bom você até saber, porque nos gráficos, em alguns vídeos, tudo falam picô, aí você já sabe. É um ponto baixo, três correntinhas, volta aqui, ó, no ponto baixo tem duas argolinhas. Você vai pegar essas duas argolinhas, entrar dentro dela com a agulha
pegar o fio e fazer um ponto baixo. Isso é um picô, muito usado, tá bom? Então vamos lá, da sequência, fazendo os picôs aqui. Eu vou terminar o meu e volto com vocês. Já podem chegar no final, cortar o fio e arrematar, para a gente passar para outra parte, tá bom? Bom, já terminei essa parte. Terminei aqui, cortei o fio e arrematei. Olha o trabalho que fica bonitinho, né? Então, agora eu vou fazer esse mesmo procedimento neste lado aqui, tá bom? Eu vou começar por aqui, para ele ter esse deitamento para cá. Ele fica deitadinho para cá. Então, o correto é eu começar sempre do lado esquerdo, tá bom, meninas? Não comecem pelo meio, não comece, não tem como começar daqui, né? Mas talvez você queira começar daqui. Não, comece sempre do lado esquerdo, que ele vai ter, vai deitar e vai fazer o segmento aqui em volta. Então, eu vou terminar os meus picôs desse lado aqui e vou parar aqui e não vou cortar o fio desta vez, tá bom? Porque daqui a gente já vai dar início ao bico. Eu vou fazer os meus aqui e já volto com vocês. Eu terminei a parte dos picôs, subi seis correntinhas e vou logo prendendo com ponto baixo aqui dentro do leque. Faço seis correntinhas, quatro, cinco e seis, prendo no próximo com ponto baixo. Eu vou fazendo isso nessa parte, sempre prendendo aqui com seis correntinhas e um ponto baixo, prendendo aqui até eu chegar aqui e vou continuar. Aqui não tem um tanto exato, não, mas ao total do tapete inteiro, eu preciso, para esse bico que a gente vai fazer, de 62 argolinhas como essa. Bom, se você não atingiu as 62, pelo menos atinge uma marca par, não ímpar. Vamos supor, você fez 61. Faça de tudo para dar 60 ou 62. Nunca ímpar, sempre par para dar certo no bico, tá bom? Porque senão o bico vai dar um defeito depois. Quando você chegar aqui, que é o. A gente tem dois bicos, né? A gente tem dois biquinhos, que é um do lado e o do outro. Sempre quando você chegar nessa parte aqui, você não estica para o outro lado. Você vai vir aqui dentro, ó. Vai fazer a argolinha aqui, tá bom? Nunca daqui para cá, não. Quando você, vamos supor que você parou aqui. Você vem aqui no próximo, no último pontinho que a gente fez aqui, né? Prende, faz as seis correntinhas e prende do outro lado. E volta, dando um intervalo. Depois que terminar, conta para ver se deu a numeração par, tá bom? Nunca ímpar, sempre par. Eu vou fazer as minhas argolinhas aqui e volto com vocês e vou mostrar esse biquinho como é que ficou aqui também, tá bom? Prontinho, terminei aqui. Contei já, deu 62 argolas. Então, aqui dentro dessas argolas, você vai inserir a agulha por dentro dela e vai fazer seis pontos baixos. Três, quatro, cinco e seis. E vai caminhar aqui dentro, seis pontos baixos. Ao redor de todas as argolas vão ter seis pontos baixos. Bom, até ao final dessa daqui. Então, eu vou seguir com as minhas aqui, mas antes eu quero mostrar para vocês como ficou o biquinho, aonde eu estava tentando explicar para vocês. Bom, aqui a gente fez as argolas, eu fiz de tudo para dar 66 argolas. Quando eu cheguei aqui, ao invés de passar ou para dentro do leque aqui, eu fiz assim para ele não meio que retorcer. Bom, senão ele ia ficar esticadinho. Aí eu fiz isso aqui nas duas pontas, tá bom? Então,
Fora isso, tudo ok. É, vou bater na tecla de novo, que precisa de 62 argolas. Aí, se você vai falar assim, ai, Val, o meu bico não deu certo. Por quê? Por causa dessa contagem aqui. Não pode ser ímpar, tem que ser par, tá bom? Eu vou terminar aqui de envolver com pontos baixos nessas argolas e volto com vocês para a próxima. Para a próxima carreira, que você vai terminar aqui, vai arrematar e pode já pegar o fio violeta, né? A cor, o colorido que você escolheu, para a gente já fazer a segunda volta do bico com outro fio da outra cor, tá bom? Termina aqui, corta e arremata. Prontinho, eu já contornei as argolas com os pontos baixos. Vou vir aqui em qualquer argolinha dessa, dentro da argola, tá? Na primeira argolinha, eu vou amarrar o fio com a cor que eu escolhi, né? A violeta. Vou amarrar o fio aqui. Amarrei o fio. Vou entrar aqui dentro e vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro e cinco. Quatro correntinhas para equivaler um ponto alto duplo e uma correntinha de separação. Vou dar duas voltas na agulha, vou vir aqui no próximo ponto baixo da base do bico, né? Vou entrar lá dentro, puxar o fio e vou dar uma, duas, três laçadas. Uma correntinha de separação e vou contornar aqui novamente. Sempre pegando por dentro do fio, ó, você entra por trás, pega o fio e dá uma, duas, três laçadas. Um ponto alto duplo. Uma correntinha de separação e continua contornando aqui. Eu vou ter aqui seis pontos altos duplos, contando com essas quatro correntinhas que a gente fez. Uma correntinha de separação e vou fazer meu último ponto alto duplo aqui. Não tinha seis pontos baixos quando a gente fez anteriormente? Então, em cima dos seis pontos baixos, né? Desculpa, a gente vai fazer os seis pontos altos duplos. Vou fazer uma correntinha de separação e aqui no próximo eu vou contar uma, duas. Na terceira, no terceiro ponto baixo, eu vou fazer outro ponto baixo. Uma, duas correntinhas. E no próximo, mais um ponto baixo. Uma correntinha e volto a fazer os meus pontos altos duplos aqui no próximo. Então, vai ficar desse jeito. Uma argolinha recebendo os pontos altos duplos e o outro com esse segmento que a gente acabou de fazer. Desse jeitinho, em toda a volta. Quando chegar aqui, a gente vai ter um processo desse. Vai dar certinho se você seguir os 62 argolinhas que eu falei, né? O número par. Então, eu vou continuar aqui fazendo esse contorno. Vou terminar, vou chegar no final, que é o nosso começo aqui. Vou prender com ponto baixíssimo na quarta correntinha, cortar o fio e arrematar. Desse jeito, e a gente vai passar para o fio cru novamente e fazer a última carreira, que é a de acabamento final do nosso tapete. Uma correntinha. Então, vou dar o segmento com o meu aqui. E volto com vocês com o meu já arrematado. E passando para o fio cru, tá bom? Vou terminar o meu aqui e volto com vocês, desse jeitinho que a gente vai fazer até o final.
Prontinho. Dei a volta no tapete todo com fio violeta, onde eu formei o bico. Cortei o fio e arrematei. Agora eu vou passar para o fio cru novamente. Nesses intervalos aqui, de um ponto para o outro, onde a gente colocou uma correntinha, a gente vai prender o fio aqui. Fazer um ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixo. Então, a gente vai fazer esse contorno assim. Ponto baixo dentro dos intervalos. Picô. Novamente, um picô aqui de três correntinhas. E o último, eu não vou fazer picô, porque se eu fizer picô aqui, ele vai ficar meio que desproporcional para chegar aqui. Agora aqui a gente vai fazer uma correntinha e vem aqui dentro dessa argolinha que a gente fez com duas correntinhas, a gente vai fazer um ponto baixo, vamos fazer um picô, só que um picô maior. Eu vou fazer cinco correntinhas aqui. E cinco. Não vou pegar ele aqui, ó, porque senão dá um efeito legal por as correntinhas ser maior. Eu vou vir na primeira correntinha e vou logo prendendo com um ponto baixo. E vou novamente fazer outro ponto baixo aqui. Ele vai ficar assim, vai ficar um picô, só que maior. Uma correntinha e vou novamente fazer o processo dos picôs aqui dentro dos intervalos dos pontos altos duplos, tá bom? Desse jeito, a gente vai contornar o tapete, chegar no final, cortar o fio, arrematar e está pronto o tapete. Eu vou fazer os meus aqui e vou voltar com vocês com ele pronto. Já preparei a flor que eu escolhi. O primeiro que eu fiz no amarelo com preto, eu coloquei a flor. Eu esqueci o nome da flor. 3D. Flor 3D da Vanessa Marcondes. Tem um vídeo dela. Vocês procuram no YouTube, é Flor 3D da Vanessa Marcondes. Nesse daqui, eu optei pela Margarida Bicuda, que é a flor do Marcelo Nunes, né? Só modifiquei só essa bolinha aqui, que é feita com um anel mágico. Você vai fazer uma aqui bem rapidinho para vocês verem. Vocês fazem um anel mágico. Sobe quatro correntinhas. E aqui dentro do anel mágico, a gente vai ter oito pontos altos duplos. Não vai dar o fio aqui, porque o pedacinho do fio que eu escolhi não vai dar. Mas aqui dentro você vai ter oito pontos altos duplos. Terminou, corta o fio, dá uma puxadinha aqui, aqui. Automaticamente ela vai fazer uma bolinha assim. Aí você vai prender ela, amarrar aqui atrás e vai colocar a flor. Pode ser essa, pode ser qualquer flor que você achar bonito. Eu indicaria uma flor assim meio, né, que plana. Fiz também as folhas, super fácil, umas folhas super fáceis de fazer, contornada com ponto caranguejo, onde eu vou colocar duas de um lado e duas de outro lado. Assim, eu deixo essas pontas assim que é para mim costurar. E está prontinho. O tapete. Eu vou voltar com ele pronto para mostrar para vocês e dar outras dicas importantes, caso vocês queiram fazer o caminho de mesa ou o jogo de cozinha com o material que vocês vão gastar, que vocês vão fazer cada um deles, tá bom? Vou terminar o meu aqui, depois volto com vocês. Bom, aqui tá nossa peça pronta. Ficou muito bonito. Eu amei o jeito, a cor, tudo. Mas se você
quiser fazer com outras cores, também vai ficar muito bonito. Achei que essa flor também deu toda a diferença. Margarida bicuda, uma flor antiga, mas muito usada. Eu vou passar medidas para vocês do trabalho pronto. Esse tapete aqui que a gente acabou de fazer, ele mediu 1,05 m por 65. Então ficou um tapete do tamanho bom. As minhas clientes gostam de um modelo assim. Bom, para você fazer um jogo de cozinha completo nesse modelo, você vai precisar de aqui a gente utilizou dois quadrados desses, né? No jogo de cozinha, você vai precisar mais de um e vai colocar ele aqui, né? No bico, e vai fazer esse mesmo procedimento que a gente fez aqui, tá bom? E vai ficar um tamanho também legal. Para fazer o caminho de mesa, que foi o qual que a gente tirou esse modelo desse tapete, eu sugiro você fazer numa linha mais fina, não a 6. Fazer na 4 fica melhor, porque é uma espessura boa. Por quê? Porque ele vai fazer ficar muito grande e no caminho de mesa você vai precisar de 4 motivos como esse. Pra quê, Val? Porque no caminho de mesa ele faz um desenho, qual eu vou deixar até uma foto aqui para vocês ver, que forma o modelo infinito. Ah, mas eu não quero esse desenho, então faça de 3, não tem problema. Mas é o mesmo modelo, tá bom? Porque o que eu tirei da pessoa que modificou esse caminho de mesa foi desse jeito. E eu achei perfeito, até mais bonito que o original. Bom, aqui tá nosso trabalho pronto. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um joinha aí pra gente. Pode colocar suas dúvidas, sugestões, críticas também, porque quanto mais crítica, melhor a gente vai fazendo o nosso trabalho. Se vocês fizerem o tapete, eu vou deixar os links das minhas redes sociais aqui na descrição do vídeo. Vocês me mostrem, me marquem, porque é bom a gente ver que nosso trabalho está sendo usufruído para vocês, sendo usado, vocês estão fazendo as peças, né? Isso dá mais motivação para a gente continuar nessa jornada, tá bom? Então, muito obrigada por ter me acompanhado até aqui. Se não é inscrito no canal, se inscreva agora, aperte o sininho para a gente, sempre quando a gente estiver postando um vídeo, você ficar atualizado, tá bom? Então, um beijo e até a próxima, se Deus quiser.